Olá! Pronto para mais uma maluqueira? Bora! Mais uma! De um bonito dia sol de julho. Ainda é manhã cedo. Dia 4 de julho de 2015. Bom, vou parar por enquanto, até já. Segunda parte. Vou passar aqui milha aí. O caminho da Póvoa em direção ao chão. Depois vem pelos Chandaseiras e daí vem para o Pinto, para o... Portanto, daqui Póvoa, Póvoa Vales, Vales Chãos, Chãos são Chandaseiras, Chandaseiras Freixo e Freixo Pintado. Agora estou aqui a passar o Rinabão não. Ai, Ribeiro da Póvoa. Ribeiro da Póvoa. As perigosas atrás de mim. Desculpa lá um zoom. É tudo, agora é grande subida. Thank you.
Ora, isto é o primeiro local de descanso desta pedalada aqui na Póvoa, freguesia de Alinha Ribeira, concelho de Tomar. Mas agora o trânsito aqui é muito. Então, até ao próximo. Ora boas, pessoal, bom dia, que dia maravilhoso, solinho, olha cá estou eu, do fundo das cigarras. O que é que acham? Lindo, não? Venta com a moto escu. Isto é lindo, lindo. Este som, este ar puro, tudo isto está a combinar para uma pedalada inesquecível. Apreciem mais um bocadinho. Depois converso mais tarde. Pois é, pessoal, aqui estou eu. O mesmo percurso a pedalar de fim de semana 2. Mas este registro está como deve ser. Exatamente o mesmo percurso.
É verdade. E estou eu para fazer mais uma pedalada inesquecível. A primeira vez foi para testar a estrada. Ok, aprovada. Agora, para diversão! Yeah! Aprecio a natureza, a estrada, o sol. Está fantástico. Tudo. Está tudo combinado. Estou aqui a passar Carvalhal, Freguesia de Chãos. Vou-vos mostrar o melhor destas pedaladas. Então, até outro. Vamos agora descer até aos chãos. Iha! Até o próximo local de descanso, que é lá ao fundo. Espero conseguir. Sem problemas. Bora lá! Iha! Bicho no olho. Estamos quase a chegar. Tenho que parar. Até outro. Aqui vira à direita. Se calhar. Ora, segundo local de descanso. Aqui nos chãos. Após uma magnífica descida. Aquilo é o que é uma igreja, não? Deve ser. Aqui é o CCR. Centro Cultural Recreativo. E ainda vou descansar naquele banco ali. Acabadinho de chegar. A vista panorâmica. Era vindo ali. E fui por aqui, claro. Por aqui acima. Subi ali. E aqui estou eu. Hope you enjoy. See you next video. Bye. Agora mais um vídeo. One more video. See you in the next minutes.
A gente vê-se nos próximos minutos. Agora estou entre Chãos e João Prestes. Após descansar, não ficou no local de descanso. Curiosamente, foi muito próximo da primeira vez. Muito próximo. Foi no café, agora fui ali. Minha sorte é que posso editar o vídeo. Cortar as partes ruins. Ora, sigamos então até às Amprestes. Depois será das Amprestes até as Chondazeiras. E daí em diante, Chondazeiras Freixo. Uma estrada fantástica. Cá estamos. Ora, vejam, não, como é que sim? Ora, vejam Prestes até Chondazeiras. Bora! A estrada que nem é lá muito boa, shit! Porque é que eu agarrei a câmera cedo demais? Crap! Tenho que ir muito devagarinho. Era o perigo passado. Bora lá. Aliás, ultrapassado, assim é que é, perigo ultrapassado. Tirar ali uma contra-curva que ali havia. Manhosa, mas já passei. Está tudo bem. Ora, que rabeiro da Póvoa outra vez. Mas aqui chama-se Ribeira Chondazeiras. É a mesma ribeira, mas com outra designação. Ai, treme tudo. É por si, é bonita a paisagem. Até como dizia, tal como eu dizia no Facebook, Portugal não é só praias, cidades e locais turísticos. Portugal tem muito mais. É preciso é usar a cabeça pessoal. Isso é muito importante. Muito importante. Não é só cidades, praias, né? Praias sobrelotadas, pessoas, cidades poluídas, locais turísticos, cheias de pessoas. Epá, não é só isso. Portugal tem muito mais para oferecer.
muito mais para oferecer. Tem sítios rurais, desconhecidos. Mas tem que parar. Talvez. Vai ter que parar. Bora a chegar às Sondadeiras. Agora é lá à frente. Sondadeiras até ao Freixo. Até lá. Ora, a tal estrada para onde eu passei a semana passada. Estou a ver que ainda está na mesma. Bora lá. A ver se tudo corre bem. Foi pavimentado há uma semana. Penso eu de que. É uma espécie de remake da pedalada anterior, mas com uma câmera melhor. E já com o pneu de bicicleta atrás arranjado, tive que mudar a câmera. Ai ai, tinha um furito, está para mexer até mudeia.
Nhão. Isto é da boa. Eu estou quase cansado. Fartar ao pedal e à sola. Isto aqui é subir. Vou virar à esquerda e entrar na M110. Acabou. Ora, terceiro e último local de descanso. Aqui no Freixo, a Estrada Nacional 110. Só que não passa aqui muito tempo porque muitos carros. Junto aqui uma bonita casinha e eu vou ter que parar. Ora, acabadinho de chegar, há poucos minutos. Cheguei ao fundo, sempre. Aqui com o meu combo de alta velocidade. Mas, Nicos. Porra. Tiro de calor. Ah, que fresquinho! Ah! Está tão bem! Até os gatos ficam a olhar para mim! Nem as Nicos. Isso é muito mais, isto não é nada. São para aí uns 20. Só pulga. Está bonita. Está prenhuda, não sei como é que ela emprenhou. Esta irmã mé. Mas emprenhou. A Black, a Blota. A Bota Júnior e muitos mais, são muitos mais. Aqui a nossa kitchen. Ai, o meu bebedouro já está ali, já tive me enxaguá-lo. É um camelback podium shield.
Bom, é tudo, pessoal. É tudo por agora. Até outro! Tchau, portem-se bem. Prontos? É só um bocadinho. Está tão bem, pode não fazer nada. Pequenos filmes. Boa.